Vai ser um vídeo muito legal. Porque vou passar o dia inteiro sendo mamãe de um bebê. Um bebê recém-nascido, né, gente? Porque tem que dar comida a ele. De um bebê. E vou irritar a Lari. Vamos ver a reação dela, gente. Vou dar mais atenção pra um bebê de mentira, que é um bebê reborn, né? Do que pra Lari, gente. Vamos ver a reação dela. E vou passar o dia inteiro mesmo cuidando como se fosse um bebê. Então é isso. Onde assistir, deixa o like, se inscreve no canal, deixa a relação e bora pro vídeo. Tô aproveitando que a Lari está tomando um banho, ó. Vai pra escola e vou começar, né? E já estou iniciando o vídeo. Barulhinho da água. Gente, meu cabelo tá muito estranho, né? Mas vai ficar assim mesmo. Até ele secar. Tem mais roupinha de bebezinho aqui, gente. Peraí que eu vou mostrar pra vocês, ó. Tem um monte de roupinha aqui de bebê. Aí eu vou pegar uma roupinha aqui e vou colocar. Eu acho que vou colocar esse macacão nele aqui, ou esse aqui, ó. Antes da Larissa sair do banheiro. Porque aí ela vai levar um baita de um susto, tá? E também eu vou colocar a chupetinha nele, ó. Tá muito irritado hoje, porque tá nascendo dente. Já nasce dente, nem sei. É porque não dá pra mostrar pra vocês. Vou esperar a irmãzinha dele sair do banheiro, gente, porque a Lari me ajuda muito com o irmãozinho dela. Então vou esperar ela sair do banheiro pra cuidar dele, pra fazer a comidinha dele. Olha, já comeu de manhã, né, bebê? Vou esperar. Oi? Ah, com teu irmão? Quê? Os cachorros? Que os cachorros, Larissa? Teu irmão virou um cachorro agora? Tô falando com teu irmãozinho, cara. Com o Zion. Não, não é o coelho, não. É o teu irmão, tá? Que Flavinho, Larissa? Zion. Não demora muito no banheiro, não. Que eu vou deixar ele contigo, que ele tá chorando aqui, tá? Vai ficar com a irmãzinha, tá? Segura ele pra mim, por favor. O que é isso? Segura ele Ai, pra daquele mim. boneco ruim. Larissa, cuida dele pra mim. Pra quê? Cuida dele que eu vou fazer a comidinha dele, fazer as coisas. Mas vai ficar doida. Larissa, Isso aqui cuida. é um boneco, olha isso aqui. Ai, Larissa. Tadinho, ele é pobrezinho. Toma. Segura ele aqui, Mas Larissa. é um boneco. Larissa, cuida do meu filho, do teu irmão, Não Larissa. é nem mesmo isso aqui, é Larissa, meu boneco. teu irmão, Larissa. Larissa, segura a criança direito. Larissa. Que aconteceu? Larissa. Segura, Larissa. Se deixar cair, vai ter que levar pro hospital, hein? Ah, muito graça, mas isso aqui é um boneco. Larissa, segura direito, Larissa. Assim? É. Bota o chupetinho. Larissa. Bota o chupetinho na boca, Larissa. Ih, para, de graça. Não tem nem como essa merda aqui. Segura essa criança direito, pelo amor de Deus. Tá? Cuida dele enquanto isso. Tá? Pra me dar um Ó. tempo, um pouco, se eu só chorar. Toma aqui, mãe. Para. Larissa vai destroncar o braço da criança. Segura-se de remédio, Larissa vai destroncar o pescoço. Pô, Larissa, eu preciso fazer as coisas. Essa criança só chora, cara. Cuida dele pra mim rapidinho. Meu Deus. Tem que segurar essa criança direito, cara. Vou botar aqui na tua cama aqui pra tu cuidar dele Cara, eu rapidinho. vou arrumar a cama. Larissa, eu vou fazer a mamadeira dele, não, a comida. Ele nem come comida ainda. Come. Peraí, mas vou arrumar aí. Tá, cuida dele rapidinho, tá? Eu vou fazer a comidinha dele, hein? Cuidado pra não machucar o bracinho nem a cabecinha, tá? Que é a principal a cabeça, hein? Não deixa cair no chão também. Já volto.
minha mãe quer que eu cuide de você, aí deita aí, ó. Como é que tá fazendo aqui? Larissa! Larissa! É um boneco. Não é um boneco. Ah, não é não. Óbvio, tem uma pessoa. Larissa, é teu irmão, Larissa. Okay. Oh, Ai, segura o bichinho direito, Larissa. O bichinho é pobrezinho, não tem nem toco. Aí você não vai ficar fazendo isso? Mas esse aqui é um boneco. Não é um boneco, Larissa. É o Zion, teu irmão. Zion, é horrível. Cuida do bichinho direito, Larissa. Sabia que você ia maltratar o bichinho. Sabia, cara. Não tem coragem de cuidar do teu irmão direito. Isso aqui nem é meu irmão. Viu? Não posso nem confiar em você e deixar ele fazer nada. Deixar ele fazer nada. Nem comida do bichinho eu posso fazer. Que comida? Não é igual o teu, olha. Meu Deus. Mãe, filho. Ah, né? Tem que ser. Puxou da irmã também. Igualzinho. Ih, tá doido. Ô, neném. Tua irmã tá tratando mal você, né? Liga não, ela tá com ciúme, tá? Ele não... acho que não pegou chupeta, não. Pronto, pessoal. Gente, eu acabei de fazer um mingauzinho pro Zion. Hora do gagal. O que foi, garoto? O que foi? Que? Que? Sei lá, ficou com essa vozinha. Nossa, tá com ciúme do teu irmão, Larissa. Tô com ciúme de boneco. Tá. Hora do gagal, que é um pouquinho. Gagal. É gagal. Hã? É gagalzinho, Larissa. Tem irmãozinho comer. Gente, eu acabei de fazer o almocinho. Ó. Quê? Tu deixa ele levar a mão pra matar ele? Não, você que tá com essa ideia aí, maluquice aí. Ai, tu que deixa ele levar a minha mão? Vai pra tu olhar ele enquanto eu fazia o papazinho dele. Tá vendo aí? Ah, pô, deixa ele passar mal, tu vai levar ele pro hospital sozinho. Vamos comer, gangamos, louco. Olha como que ele gosta de cacau, muitinho. É gostoso, mamãe. Irmãzinha, você pode abrir a porta pra mim, irmãzinha? A mamãe falou que eu vou ficar com você. Pra ela cuidar das coisas. Tá bom? Ah, e mamãe pediu pra você lavar minha boca. Minha boca tá toda suja de comida. Tá bom? Pode cuidar da sua irmãozinha? Mãe, pera, mãe. Quem tá fazendo? Eu, mas quem quer? Oh, não, tu vai cuidar do teu irmão. Ah. Toma. Não, irmã mais velha é pra isso. Não tem tempo de fazer esse negócio no rosto, não. Vai, vai cuidar do teu irmão. Lava a boquinha dele, tá? Tá toda suja. Não, não, que tu é, mãe. Lava a boquinha dele, tá toda suja. Boneco. Não é um boneco, Larissa, é teu irmão. Não é um boneco, Larissa, é teu irmão, Larissa. Se tu quiser um filho de verdade, vai lá e faz. Quê? Se quiser. Que é isso, menina? Ué, tu faz, não é? Vou fazer o quê? É! Eu sempre te contei, desde quando você era pequenininha, a história da cegonha. A cegonha que me trouxe. Ah, você vai... Falsa, tá? Porque ele falou que mulher assim falou a verdade. Larissa! A Cecília te levou pro mau caminho! Larissa! Ou! Oh, a cegonha que trouxe ele e você. Larissa, não faz isso. A cegonha trouxe ele e você pra mim. Eles que fazem lá, eu só recebo. Ah, tá. Gente, pelo amor de Deus, alguém me ajuda. Coloca alguma coisa na cabeça da menina desnaturada, essa irmã que não quer cuidar do teu irmão, gente. Já tá achando que a criança é uma boneca. Vamos supor um negócio desse. Vai lá, você lava a boca com teu irmãozinho, lava. Mas é um boneco. Eu vou ganhar. Larissa, lava a boca com teu irmão. Larissa, lava a boca com teu irmão. Lava a boca que ele... Ficando irritada já com essa menina. Eu não sei o que eu faço. 12 anos já e não pode nem cuidar do irmãozinho.
Pronto, machucou teu dedo? Não, cuidou do teu irmãozinho. Agora você olha ele pra mim, tá? Que eu vou fazer as coisas de casa, hein? E depois eu vou dar um banhozinho nele. Você me ajuda a dar um banhozinho nele, hein? Eu, hein? Bom, pessoal, hora do banho. Gente, na hora do almoço, sabe? Ele sujou a roupinha. Então agora eu vou dar um banho nele e vou deixar ele sem touca, gente, porque agora tá calor pra caramba. Gente, ó, ele tá banhando a pia do banheiro mesmo. Menino já vai fazer um ano, gente. Até hoje não compro banheiro pra criança. Oi? Dando banho teu irmão. Lavar o cabelinho, gente. Com a mãozinha. Dando banho teu irmão. Dando banho nele? Ah, por quê? Dando banho com o sabonete de lavar a mão? Não. Ah, não. Isso aqui eu separei só pra Você ele. pra limpar a bosta? Não, separei pra ele. Larissa, ele tá muito esperto já, Larissa. Sério, tá muito espertinho. Sabe o que ele tá fazendo já? Peidando. Já tá peidando, Larissa. Excuse me. Não sei não, peida. Ela não caga? Né? Como ele tem Não, mas só os espertos peidam. Então não é só fazer esperto, não. Não é pra peidar, não. Por isso você é muito esperta. Você não é pra peidar. Viu, Zayo? A irmãzinha é esperta. Gente, ó, acabou de tomar um banho. E a gente tá com um cheiro muito bom. Passei o perfuminho da irmãzinha dele, ó. Agora, pessoal. Não acredito. Não acredito. Acabou de tomar banho, menino. Peraí que eu vou pedir tua irmãzinha pra me ajudar com isso. Larissa. Segura ele aqui pra mim, por favor, rapidinho. Troca ele, tá? Que eu dei banho nele, ele acabou de fazer o cocô. Ah, para de graça, mãe. Eu tô cansada. Brincadeirinha chata. Ah, troca aí logo. Tchau. Ah,